Aulos no saque, sacou, Guibão recebe bem, vem Braga, levanta de ombro, Guibão ataca no fundo, Aulos recebe bem, vem Felipe Vilar, Aulos vem, defende Guibão, levanta a Braga, Guibão um pingo pra trás, linda defesa, Shark do Aulos, ponto pro Tupi, 2-0 Tupi. Vamos ver o replay de novo aí, mostrou belo ponto. Belo Shark do Aulos ali, 2-0 Tupi. No início do jogo anterior, e o Tupi vem aproveitando disso aí. Levanta a Braga, vem no pingo curto, vamos ver o replay de novo ali. Belo pingo do Guibão, recebeu muito bem. Braga botou ele na fita ali, pingo curto, belo pingo, ponto do Goiás, 3 Goiás, 8 Tupi. E no camarote, saca a Aulos no fundo, pega Guibão, levanta a Braga. Vem no fundo, chega Aulos bem, levanta Felipe, a bola fica ruim, só passa Aulos, pega Braga, levanta Guibão, vem Braga ali, acelera no fundo, chega Aulos bem, levanta Felipe, vem Aulos, acelera ali, passa Guibão no fundo, chega Felipe de pé, passa Aulos de segunda, Braga de canhota, a bola não cai no Gonzagão, vem pingo curto, vamos ver o replay de novo ali, belo rali no Gonzagão, passou de segunda, Braga de canhota, tranquilo, Guibão levantou de ombrim, pinguinho no meio, pingo na piscininha, sempre cai, ponto do Goiás. Se o Felipe erra essa bola, o Aulos ia dar aquele xilique dele. Vem agora, Felipe, pingo curto, ponto, vamos ver replay de novo ali, belo ponto ali, Felipe recebeu bem, Aulos levantou, pinguinho meio pra trás ali do Felipe ali, não entendeu, Guibão. Bater bracinho. Pega Felipe, levanta Aulos, vem Felipe no pingo curto, belo pingo do Felipe, vamos ver o replay de novo ali, belo ponto ali, recebeu uma bola de pé ali alta, Aulos levantou, ela ficou um pouquinho baixa, ele veio pro pingo curto, belo ponto do Tupi, doido. Pro uma celebridade aqui na arena hoje, o atleta, o ex-atleta, né, de futebol, Birubiru, que está do outro lado, lá do Alambrado. É, o Birubiru acaba de chegar, Birubiru foi campeão pelo Corinthians do Brasileirão. É um atleta famoso ali, vem Felipe, passa a Braga, pega a Aulos, vem de Shaque, vamos ver o replay de novo ali, nos olhares do Birubiru, passou ali Braga no fundo, Aulos pegou, Felipe levantou de ombro ali, Aulos, belo Shaque ali, Aulos pro serviço, saca Aulos. Pega Guibão, vem de segunda, chega Aulos, levanta Felipe, vem Aulos agora, porrada, ela bate na fita, vamos ver o replay de novo ali, belo ponto do Tupi, defendeu muito bem o atleta Aulos ali, levantou Felipe, porrada forte, ela criscou na fita, caiu do lado de lá, ponto do Biro. Boa, Juninho, pega a Braga, levanta, levanta, vem Braga, não fica curto, chega Felipe, vem de segunda Aulos, pega a Braga bem, levanta Guibão, a bola corre um pouco, só passa a Braga como dá, pega Felipe, levanta Aulos, vem agora diagonal curto, chega a Braga bem, levanta Guibão, vem Braga no pingo curto, que pingo é esse, vamos ver o replay de novo ali. Rapaz, lá das areias cariocas, tomou café na diagonal curta do Felipe, levantou Guibão, pingo na piscininha ali, Aulos, o professor chegou, mas não pegou, Juninho. De 0 a 100%, qual a chance do Elias voltar nesse momento, Juninho? Ô, Xandinho, eu acho que em torno de uns 12%. Belo ponto, vamos ver o replay de novo ali, belo ataque do Guibão. Aulos veio de Shark, Guibão pegou de canhotinha ali, Braga consertou na levantada, porrada no fundo do Guibão, ponto do Goiás. Toma um copo não, mano? Saca o Braga, pega Felipe, levanta Aulos, vem Felipe no pingo curto, belo pingo ali, vamos ver o replay de novo ali. Pingo seco ali do Felipe, defendeu bem, Aulos levantou, pingo curto do Felipe ali, belo ponto, solado do Brasileirão, Juninho. Isso aí, Xandinho. Tupi tá com 6 pontos, mais 5, 11, vai ser líder isolado até a próxima rodada. É, vai ser líder isolado, com certeza. Põe no fundo, chega de canhota Aulos, levanta Felipe. Vem Aulos agora, de Voldag, vamos ver o replay de novo ali. De Voldag agora, o monstro Aulos, ela defendeu no fundo. Felipe levantou de ombro, veio de voo ali, belo ponto ali, ponto do Tupi.